aconteceu no último dia 22 de outubro, dentro da programação da Semana Acadêmica 2024, no Campus 1 da PUC Campinas, o 24º Encontro de Iniciação Científica, o 14º Encontro de Iniciação em Desenvolvimento Tecnológico e Inovação e o 6º Postgraduate Meeting. Os encontros anuais de pós-graduação estricto senso, iniciação científica e iniciação tecnológica fortalecem a iniciação à pesquisa e a pós-graduação na universidade, em todas as áreas do conhecimento. A universidade, nesse momento, está realizando uma das suas tarefas mais relevantes, que é celebrar a iniciação científica. Se a universidade está voltada para o ensino, para a pesquisa e para a extensão, evidentemente o que mais a caracteriza é justamente quando o estudante se volta para a pesquisa, se volta para o novo, se volta para a descoberta. É um evento muito rico para os alunos da graduação. Eles desenvolvem novas competências, novas habilidades, iniciam a sua vida na pesquisa, na vida acadêmica, né? E é bastante interessante essa troca, especialmente com outros pesquisadores e com avaliadores externos. A IA está mudando como nós pesquisamos, como nós aprendemos. E essa palestra que eu vou dar agora tem todos esses conteúdos sobre as novas estratégias de como pesquisar, de como aprender. A semana acadêmica deste ano acontece entre os dias 21 a 25 de outubro, nos campi 1 e 2 da universidade, oferecendo aos estudantes uma ampla gama de atividades interdisciplinares em diferentes espaços da instituição. O propósito do evento é promover experiências extraordinárias, desde a graduação até o doutorado, demonstrando as múltiplas oportunidades de formação integral oferecidas pela PUC Campinas.